Olha, Denise, nós estamos um pouco longe da missão estar cumprida, porque por uma série de desafios que estão colocados internos, mas sobretudo externos. Teve uma deterioração do cenário internacional, as taxas de juros americanas é uma preocupação grande do mundo inteiro. Felizmente, o Brasil não é um país endividado em dólar, mas um continente como continente africano tem 54 países, dos quais a maioria endividados em dólar, está numa situação extremamente delicada. Você imagina o que é, porque 5% de taxa de juros em dólar é piso. Quando você vai fazer um empréstimo, tem um spreadzinho, né? Você imagina 6, 7% sobre uma dívida de 800 bilhões de dólares. O que que é isso de serviço da dívida para mantê-la constante? É uma coisa impensável, né? Até outro dia. Até alguns anos atrás, não se imaginava que as taxas de juros internacionais fossem chegar a esse patamar. Tem uma desaceleração importante da Ásia. Isso tem reflexos, porque tem uma espécie de superprodução que está sendo desovada no mercado internacional, de vários bens e serviços. Então, você tem uma produção asiática que não está sendo consumida dentro, que está sendo despejada, né, no mundo. Especialmente E duas guerras. Quer dizer, não bastasse uma, já era grave, da Ucrânia, desaceleração da Europa, inflação em função do choque de oferta de energia. Você tem agora um conflito. Em que há temores sobre a escala que ele possa ganhar. Então, é um cenário internacional muito desafiador. E do lado doméstico, nós estamos tendo uma queda de arrecadação em virtude da taxa de juros. E quando você fixa uma taxa de juros em 13,75, como aconteceu ano passado, e hoje nós estamos com ela em 12,75, temos um cupom para a semana que vem, se você pegar a taxa real de juros praticada no Brasil, ela está no campo né, da retração econômica, ela tá contracionista. E o terceiro trimestre nosso virá com indicadores preocupantes. Está se falando em alguma coisa em torno de zero de crescimento. Tem A gente gente. fala negativo, Tem né? gente falando em 0,1 positivo, tem gente já falando em 0,1 negativo. Ou seja, em torno da estabilidade. E isso também preocupa, porque isso está afetando as receitas. E isso acaba impactando o plano de voo que nós tínhamos traçado no começo do ano, né? Então, isso tudo é muito desafiador. O lado bom dessa história é que o Congresso está vestindo a camisa, né, do Brasil e está botando a agenda para andar. Nós fomos muito bem-sucedidos nas votações do primeiro semestre, e o que eu disse, repito, é que eu gostaria de ter um segundo semestre tão bom quanto o primeiro, do ponto de vista da relação com o Congresso. E tenho falado com o presidente Lira, o presidente Pacheco, semanalmente, às vezes diariamente. Também tive com o presidente Pacheco, que também está muito solícito. Tenho falado da situação, da gravidade da situação, da necessidade de nós continuarmos a procurar blindagem, né, para proteger a economia brasileira desses eventos. Tenho falado também com o presidente do BC, Roberto Campos, né, porque nós estamos ainda no. Eles próprios reconhecem, né, que a taxa de juros ela está contraindo a atividade econômica, e tenho levado ao conhecimento dele desde março, né, quando estava todo mundo eufórico com o primeiro trimestre desse ano. Eu fui das únicas vozes que falou: não vamos nos iludir, nós vamos ter um período difícil se nós não mudarmos a política econômica. Você lembra também da votação de agosto, do 5 a 4, a favor do corte de meio, que foi uma
Uma grande mobilização e política pública com P maiúsculo. Dados, evidências, argumentos. Né? Ninguém ali desrespeitou a autonomia do Banco Central, muito pelo contrário. Tanto é verdade que o voto de Minerva foi dado pelo presidente do Banco Central. Então, eu estou dizendo isso porque ainda nós temos medidas importantes para aprovar. Se me permitir estender um pouquinho mais, Claro, nós tivemos em 2017 dois eventos disruptivos que os analistas de mercado prestaram pouca atenção. O primeiro foi a decisão do Supremo Tribunal Federal de retirar da base de cálculo do PIS/COFINS o ICMS. Isso foi uma hecatombe na Receita Federal, que está produzindo efeitos até agora. Ontem nós tivemos uma perda de 3,8 bilhões de reais na Justiça. Ontem. De compensação. É, ontem. De compensação de PIS/COFINS. De uma decisão tomada em 2017. Né? E a derrubada do veto da Lei Complementar 160. Né? Aí não foi Supremo, foi Congresso, em 2017, que causou um prejuízo de 50 bilhões de reais ao ano. Repito, ao ano, né? Para os cofres públicos. Lei complementar 360, 160. 160, que quero. Foi vetada pelo Temer, um dispositivo, foi derrubado pelo Congresso o veto. Isso ocasionou um prejuízo de 50 bilhões por ano, né? De receita. Que essa medida provisória 1185 visa reparar. É Lembrando justamente o que. que eles não querem aprovar, né? Hã? E é o que está com dificuldade no Não, Congresso, né? O ficou, tudo tem 1,85. dificuldade, Denise. O fundo offshore até outro dia não ia passar. Né? O CARF até outro dia não ia passar. A reforma tributária até outro dia não ia passar. Então, se a gente for. Se a gente olhar para o bicho e ficar com medo do bicho, enfrenta o bicho. Né? O bicho está aí. Vamos explicando até Conversando com ele. conversando com ele. Porque é natural, isso é da democracia, isso. A reação é natural. Não conheço o assunto, não quero, né? Aí você vai explicando, olha o que aconteceu, vai ser ruim para o Brasil. Não é a fazenda que está em jogo, é o Brasil que está em jogo. Porque se nós não endereçarmos a correção das distorções criadas nos últimos anos, são 10 anos criando distorções, executivo, legislativo e judiciário. A única coisa comum entre esses três poderes era essa, né? De criar distorções. Agora, nós estamos num momento de conciliação dos poderes para justamente rever essas distorções em proveito do desenvolvimento do país.